Oi gente, tudo bem com vocês? E quem está falando é Daineris. Quero desejar aí a todos vocês um excelente domingo. E vim aqui nesse vídeo aqui compartilhar uma coisa com vocês. E espero que talvez alguém aí que assistir esse vídeo, se já teve alguma coisa assim como eu estou tendo, comentar aí no vídeo, tá bom? Gente, é o seguinte, de uns dias para cá, tem aproximadamente uns 30 dias, eu não sei o que, que está acontecendo comigo, porque, sabe, eu tô assim num desânimo grande de fazer gravação, já não tô tendo assim mais aquela força de vontade de gravar meus vídeos, de gravar as minhas músicas. E eu não consigo entender por quê, porque os meus vídeos, as pessoas curtem, a maioria dos meus vídeos aqui tem bastante visualizações, a pessoa curte todos os lugares e as plataformas, o pessoal está curtindo as minhas músicas, o pessoal manda mensagem aqui para mim de incentivo, mas eu não sei, é uma coisa que está vindo de mim mesmo, sabe, um desânimo interno. Eu não sei se isso já aconteceu com algum de vocês, por algum motivo, alguma coisa. E engraçado que não é porque acontece coisas negativas. Recentemente eu perdi um canal, ele foi hackeado, eu recuperei ele. Fiz uma campanha, fiz vários vídeos, recuperei. Mas mesmo assim, mesmo depois de recuperado, eu não estou me sentindo assim ainda, parece que alguma coisa assim me coloca para baixo, para mim não seguir. Eu não estou conseguindo compor mais músicas, já tem um bom tempo que eu estou tentando fazer músicas novas, não estou tendo as ideias certas para fazer as músicas. Eu estou com um projeto de gravação do meu CD de número 25, não estou conseguindo, não estou com ânimo para colocar voz. Coloquei voz em uma música na semana passada. A música já está pronta, mas também ainda quis divulgar. E já tem outros playbacks já feitos também para mim colocar voz. Não estou com ânimo para me ensaiar, para colocar voz. Eu não sei o que está acontecendo comigo. Eu não sei, sinceramente. Aconteceu uma vez no ano de 2000 e... Aconteceu em 2011, isso aconteceu comigo. Eu voltei a gravar em 2014. Depois, aconteceu de novo em 2016. Aí eu voltei a gravar em 2018. Aí de 2018 para cá, eu foquei mesmo. Eu gravei bastante. Cheguei a gravar 4 CDs por ano. E tô aí com muitos trabalhos gravados, tô com um público, né, que assiste os meus vídeos, que curte as minhas músicas. Mas agora, com esses anos que passaram, aconteceu assim novamente, sabe? E agora eu não sei assim qual é a causa certa, porque das outras vezes eu não tinha assim público. Eu não tinha canal no YouTube, eu não tinha as redes sociais, outras que também dá para divulgar as músicas da gente. Eu não tinha plataforma digital. Eu não tinha o conhecimento que eu tenho hoje. A facilidade de gravar, a espontaneidade. Eu não tinha. Hoje eu já adquiri essas coisas, né? Essas sabedorias, essas experiências. Então, eu não sei, eu tô pensando, será que é alguma coisa que tá querendo me tirar, assim, da música, me colocar para baixo, para mim, sabe, dar um tempo, parar de gravar, porque eu faço de tudo para mim continuar com uma coisa que eu gosto de fazer, eu entro com tudo, sabe, eu entro para valer, mas eu tenho medo, porque quando eu abro mão de alguma coisa, dificilmente eu consigo voltar assim, que era antes, sabe? E
Eu estou fazendo de tudo para mim seguir em frente. Eu estou fazendo vídeos caseiro mesmo, dentro de casa. Eu estou agora mesmo, um dia tão bonito igual esse aqui, eu estava com plano de fazer outros vídeos aqui com as músicas que eu já gravei, ou até a mesma nova que eu fiz, fazer vídeo aqui dançando, vídeo aqui sorrindo no teclado, talvez ir na rua, na praia, que é aqui pertinho. Mas eu não tive, sabe, eu não tive esse ânimo mesmo, não deu. Um dia bonito igual esse aqui, eu não consegui gravar, não estou conseguindo fazer as minhas gravações. Eu tenho outro canal aqui no YouTube, que é o canal Raparigueiro Brega de Luxo. Esse canal, ele já tá tipo abandonado. É um canal bom, é um canal que tá lá muitos vídeos meus. É um canal que ele é parceiro, né, da plataforma. Eu posso divulgar os conteúdos que não é assim, divulgando, né, à toa. Você divulga, você lança, faz o lançamento. O YouTube acerta com a gente direitinho, mas só que eu não sei o que está acontecendo. Eu estou desse jeito. Eu estou com o astral para gravação, para compor, muito embaixo. Então eu não sei, às vezes, sei lá, alguém aqui que assiste esse vídeo, se já teve isso também, comenta aí no vídeo. Às vezes pode ser uma coisa só passageira, né? Pra gente, sei lá, às vezes é um... Eu tô pensando assim, que às vezes pode ser um esgotamento, né? Às vezes a pessoa, tipo, vai fazendo as coisas, tem uma hora que ele cansa e ele tem que dar uma descansada. Talvez seja isso. Como eu disse em outro vídeo anterior, eu vou fazer mais as coisas devagar, vou dar mais uma descansada, porque realmente é muita coisa para mim fazer em relação à música, porque eu sou sozinho, né? E eu gosto de fazer as coisas assim andarem. Eu não me sinto bem fazer uma música hoje e daqui um mês fazer outra. Eu gosto de sempre gravar. Eu tenho um problema comigo, que eu gosto de gravar. Gravar músicas, chegar assim, colocar voz. Eu adoro vídeos também, eu gosto muito de gravar. Mais do que, por exemplo, fazer show. Eu gosto mais de gravar, por isso que eu entrei assim no digital. Porque a gravação, ela fica. Você grava um videoclipe, você grava uma música, ela fica. Às vezes um show que você vai fazer para milhares de pessoas, se você não registrar aquilo ali numa gravação, numa filmagem, ou alguém às vezes não fazer aquilo e publicar, divulgar, aquilo fica uma coisa, né, assim, passageira. Então eu gosto de fazer coisas que fica, igual gravar vídeos, eu publico, aí fica, por exemplo, vídeo de 3, 4, 5 anos atrás, aquilo ali fica na memória, fica para quem está chegando na música. Se um dia a gente partir, fica para os fãs, fica para a nova geração, fica para, né, para os filhos, os ancestrais. Então por isso que eu faço isso. Mas até mesmo a coisa que eu mais gosto de fazer, que é gravar, eu estou perdendo assim o brilho, perdendo a força de vontade de gravar. Então eu peço a Deus aí para me dar força, para me voltar de novo aí ao astral, voltar a gravar com alegria, porque é muito ruim a gente fazer a coisa que a gente gosta de fazer e a gente quer fazer, mas a gente não tem força de vontade para fazer. Não sei se quem está assistindo aí entende aí o que eu estou falando, se já passou por isso, mas é uma coisa muito, muito complicada, sabe, gente? Muito complicada mesmo. E é isso aí, então. Então eu vou encerrar esse vídeo por cá. Vou ver se eu consigo gravar mais, ver se eu animo para me fazer mais gravações. E é isso aí. Eu quero agradecer você aí que curte aí as minhas músicas, que gosta aí do meu trabalho. E que continue aí, firme e forte comigo, beleza? É Deus aí por nós todos. Valeu, fique com Deus.